Olha o tamanho dessa criança. Gente pequena tem que fazer filho grande, dá nisso. Só um minuto. Deixa eu tirar a perninha. Ai, meu amorzinho. Ai, amorzinho. Amorzinho. Mamãe passa. Obrigada. Por que você ficou quietinho aqui? Hein? Calma. Tô distinto de você. Só me receber uma mão. Tá bom?